Vocês conhecem a galáxia de Andrômeda, também conhecida como M31, não? Conhecem? Tá ok, mas conhecem a constelação de Andrômeda e a mitologia grega que a envolve? Não? Então vem! Andrômeda era considerada uma princesa. Era filha de Cefeu, rei da Etiópia, e também de Cassiopeia. Andrômeda foi prometida em casamento a Fineus, que Cefeu e Cassiopeia consideravam o genro ideal. Uma das histórias mais famosas de Andrômeda é de quando sua mãe disse que ela era mais bonita que as Nereidas, que eram as filhas do rei Nereu, que na maioria das vezes é acompanhado por Poseidon, o seu melhor amigo. Por causa do insulto, Poseidon, para punir Cassiopeia pelo que havia falado, mandou um monstro marinho, o Cetus, para então atacar e destruir toda a Etiópia. Então, o rei Cefeu, desesperado com o que estava acontecendo, resolveu consultar Amon, o oráculo de Zeus, que disse que só acabaria tudo quando ele resolvesse sacrificar sua filha Andrômeda, que era virgem, dando sua filha para o monstro. E, devido às circunstâncias, o rei não teve escolha, pois a sua terra já estava bastante devastada. Andrômeda foi acorrentada em um rochedo para que Cetus, o monstro, a devorasse. No momento em que Andrômeda já estava acorrentada, Perseu, filho de Zeus, sobrevoava a Etiópia no Pégaso, pois acabava de matar a Medusa. Medusa era aquela górgona que tinha os cabelos, eram cobras ao invés dos cabelos. Quem olhasse para Medusa ficava petrificado. Ele conseguiu soltar a princesa e derrotar Cetus, exatamente com a cabeça da Medusa, transformando Cetus em pedra. Perseu e Andrômeda então se apaixonaram. Foi então que seus pais anularam o contrato que Andrômeda era prometida para Fineus e concordaram que ela ficasse com Perseu. Mas Fineus não ficou satisfeito ainda com essa troca e resolveu enfrentar Perseu. Mas Perseu tinha uma arma muito poderosa, vocês já sabem, né? O cabelo da Medusa, que ainda era mágico, mesmo depois de morta. E foi então que Perseu, sem fazer esforço nenhum, apenas levantando sua mão e mostrando o cabelo da Medusa, Fineus caiu e se transformou em rocha. Andrômeda e Perseu então se casaram e partiram para a lua de mel em Argos e foram morar em Tirinto. Desta união tiveram 7 filhos, os Perseis, Alceu, Perseides, Eleus, Mestor, Estênelo, Electrião, e tiveram uma filha, a Gorgófone. Quando Andrômeda morreu, ela foi colocada por Atena entre as constelações perto do hemisfério norte, perto de Perseu, seu marido, e Cassiopeia, sua mãe. Por isso, seu nome foi dado à maior galáxia próxima da Via Láctea. Bom, esse era um assunto que eu queria trazer para vocês hoje. Espero que tenham gostado. Inscrevam-se no canal, deixem um like, assinem o sino aqui para receber as notificações, deixem o seu comentário. Até o próximo vídeo e tchau, tchau!